Vídeo novo no ar, e no vídeo de hoje eu vim aqui compartilhar com vocês uma resenha da base mais famosa dessa internet, a base mais famosa do YouTube, que é a base da Huda Beauty. E calma que não deu tempo de eu pegar a base da Huda Beauty. É a base Foss Filter da Huda Beauty, Huda Beauty, chame como quiser. Mas é uma das bases mais famosas da internet. Ela bombou e tem bombado aí há um tempão. Eu tenho visto muita resenha, muita gente comprando, muita gente testando. E, consequentemente, muita gente naquela dúvida do que vale a pena, do que ela é boa, do que ela não é boa. E eu estou super ansiosa, então eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. Vim aqui fazendo aquele formato, assim, de resenha que eu sempre faço. Que eu avalio, falo pontos negativos, pontos positivos, tudo que eu gosto, dou uma nota. Então, assim, eu espero muito que vocês gostem. Se você gostou da ideia, se você tava querendo esse vídeo, ou se esse vídeo te ajudou de alguma forma, deixa seu like aqui pra mim, que é super importante. Também não esquece de se inscrever no canal pra você sempre acompanhar todas as novidades e ficar por dentro de tudo que rola por aqui. Bora lá começar, então. Vou ler aqui o que a base da Huda Beauty promete. Ela fala que a Foss Filter é uma base cremosa de alta cobertura que esconde a hiperpigmentação do pelo e pequenos defeitos da pele, enriquecida com óleo de argan e centelha asiática, propriedades hidratantes sem marcar a pele. Cria uma segunda pele, acabamento mate e luminoso. Eu fiquei um pouco na dúvida no sentido de cria uma segunda pele, porque eu não sei se é cria uma segunda pele como se fosse uma pele natural, ou cria uma segunda pele tipo um reboco, sabe? Uma segunda camada. Eu acho, pelo menos do que eu testei, que seria uma segunda camada, tipo um reboco em cima da pele. Porque ela não tem nada de natural, de tipo, nasci assim, não tem nada disso na base da Huda Beauty. Então vamos começar com o primeiro ponto que eu sempre falo aqui com vocês, que é a embalagem. A embalagem dessa base é bem engraçada, ela é um super quadradão, assim, ó, bem grandão mesmo. Quando você pega, assim, ou quando você vê na internet, parece que ela é de vidro, né? Mas ela não é, ela é de plástico. O que é bem legal, assim, porque ela é super levinha, não é uma base que pesa. E também não é uma base que você fica super preocupada de deixar cair. Eu não sei também se você deixar cair essa base, se ela vai quebrar, tipo, se espatifar. Quase que não sai espatifar. Mas eu não sei se ela vai, tipo, né, abrir toda, provavelmente. Então, assim, não vou fazer o teste com a minha base. Mas é uma base de plástico, que é bem legal, que não é tão pesada quanto base de vidro. E o que eu achei bem legal é que você consegue ver a cor na embalagem. Então, por exemplo, se você compra duas dessa base, você consegue ver a diferença aqui, porque é exatamente o tom da base que tá aqui. Você também consegue ver todas as informações aqui no fundinho da base, sabe? A única coisa que me incomoda um pouquinho nessa embalagem é que eu acho ela muito grandalhona. De repente, assim, se ela fosse um pouquinho mais comprida, ela não ficaria tão grandalhona e aí a gente conseguiria transportar com mais facilidade. É um detalhe, assim, super pequenininho, que pode ser que você olhe esse vídeo e fale, ai, fala sério que ela tá falando isso. Mas, dependendo do espaço da sua necessaire, dependendo de quanto você viaja, de quanto você vai pra cima e pra baixo, por exemplo, necessaire de trabalho, sabe, que precisa ser super compacta pra não ocupar muito lugar na bolsa, pode ser que isso te incomode e você não escolha ela na hora de pegar seus itens de maquiagem. Vou dar nota 4,5 para esse quesito de embalagem, só por essa questão de espaço que pode te atrapalhar. E eu acho importante dizer aqui pra vocês, porque essa base não vende aqui no Brasil. Então, assim, você pode pedir e achar que ela é uma coisa que na internet ela parece ter um tamanho diferente do que ela realmente tem. Tô dizendo isso só pra ajudar, pode se parecer um pouco chato, mas tô tentando passar aqui pra vocês todas as impressões pra você ter a melhor experiência na hora que você for comprar, for escolher se você quer realmente essa base. O próximo passo é aplicação. Essa base, ela é super concentrada. Muito, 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 muito concentrada. O pigmento dela é bem concentrado. Então, na hora que você vai espalhar, você tem que tomar um pouco de cuidado, porque por mais que na descrição vem dizendo que ela tem os ingredientes aqui, as coisas pra não acumular, não pesar nas linhas, ela tem uma alta cobertura, que é o próximo passo, então ela fica um pouquinho acumulada. Então, o que eu gosto de fazer é vir com o pincel, dar aquela espalhadinha restante com a esponjinha, principalmente no nariz, porque é onde mais acumula a base pra mim. Normalmente, as bases de alta cobertura têm esse pequeno defeitinho, esse pequeno detalhe, porque elas são muito concentradas, então, em alguns pontinhos do rosto, elas acumulam. Esse é um ponto da aplicação que você tem que tomar cuidado pra não ficar feio. E o outro passo é que ela seca muito rápido. Ela seca muito, muito, muito rápido. Então você tem que tomar maior cuidado na hora que você for aplicar a base, porque se você aplicar, por exemplo, de um lado, ai, peraí que eu esqueci de fazer não sei o quê, já secou e você talvez não vai conseguir espalhar ela. É questão de 1 minuto, 2 minutos, super positivo para quem tem a pele oleosa, mas também um pouquinho negativo aí na parte de aplicação. Então, para esse tópico, eu vou dar nota 4.
justamente porque eu acho que pode ser aí um pouquinho chato na hora de você aplicar e tal, tem que tomar o maior cuidado, requer o maior cuidado. Próximo ponto é a cobertura, que eu sempre dou spoiler na aplicação, mas finalmente chegou a hora dela. A cobertura da Huda é uma cobertura muito pesada. Muito, muito, muito. Aquele tipo de cobertura que cobre até a alma e você fica com o aspecto de que você tá maquiada e você fica com o aspecto de que você tá com base. Não é nada natural, não tem efeito natural, ela é super mate. Nessa parte de cobertura, né, também posso falar um pouco do acabamento que ela fica. Então, ela tem esse acabamento bem mate. Ela é super mate, super sequinha. Como eu disse, ela seca super rápido. Eu falando muito super, super, super. Conta aí, produção, quantos super eu já falei só nesse vídeo. Normalmente, bases de alta cobertura têm a tendência a ficar incomodando na pele, porque elas são base com uma super pigmentação, e aí você sente que você tá com a base, mas essa base, ela não incomoda nada. Sabe que é nada? Parece que você não está. Você não sente, assim, parece se você tirar uma foto, se você for sair na rua, mas você não sente que você tá maquiada, você não sente aquela coisa de incomodar na pele. Então, eu vou dar nota 5 pra cobertura, porque é realmente maravilhosa e realmente cumpre com o que promete. Um ponto aqui no acabamento que eu não disse é que vem dizendo que é luminoso. E assim, não é luminoso o acabamento, gente. É mate e mate. Não tem nada de luminoso. Então, Huda Beauty, eu vou tirar um décimo. Vou dar 4,9 pra cobertura, só porque vocês deram uma pequena mentira nesse comentário. Mentira. Tá, aquelas roubando porque adoro a base. Vou dar 4,5, então vou ter que refazer todas as contas porque eu já tinha a nota final dessa base. Próximo passo é durabilidade e fixação. Nesse tópico, ela não promete nada de longa duração. Ela não diz que é uma base de longa duração, mas ela é. Ela dura muito na pele, assim, de dias de eu aplicar 11 horas da manhã e chegar 11 horas da noite, a base ainda está no meu rosto. Então é uma base que você pode passar o dia inteiro com ela, que ela não sai em pedaços, sabe? Ela vai sair o que é natural de todos os produtos de pele e se desgastando ao longo do tempo, mas ela não sai de uma maneira que fique feia. Ela vai meio que saindo da pele. Você vê que você precisa reaplicar, assim, quando você já tá no final do dia. Mas é uma coisa muito natural, de um produto mesmo. Então, para esse tópico, eu vou dar nota 5, porque eu achei a durabilidade muito, muito boa. Muito bonita. Ao longo do tempo que ela ia durando, ela ficou muito bonita na pele. E é aquele tipo de produto que você pode passar pro seu casamento, que ela vai durar todas as horas do seu casamento, sabe? Então, nota 5 para esse tópico. Próximo tópico é cor e perfume. Eu sempre junto essas duas coisas assim. Porque eu acho que são coisas mais rápidas de falar. A cor, eu andei pesquisando e a Huda Beauty tem 30 tons. E ela realmente tem tons assim muito branquinhos e muito escuros. E que é muito legal, porque tem realmente uma grande opção assim de tons de base. Achei isso muito legal. Pelo menos pra mim, assim, que é bem difícil achar tons muito branquinhos. Essa aqui tá muito branca, assim, tá mais branca que eu. Então, esse é um ponto um pouquinho negativo que eu precisava ir consertando com o pó. Mas aí isso foi um erro meu, não tem nada a ver com a base, não tem nada a ver com a Huda. Então, assim, achei ótimo ela ter mais de 30 tons. Acho que é isso que as marcas têm que procurar fazer. Ter mais representatividade nos tons, porque não tem como uma base ser lançada no mercado numa era que a gente fala tanto de diversidade com, sei lá, 5 tons, sabe? O que é 5 tons na população do mundo? E o perfume? É polêmico nessa base. E foi uma das coisas que eu fiquei meio, não sei se vou comprar. E quem me acompanha aqui sabe que eu sou enjoada com cheiro. E não é que eu não goste de perfume, perfumado. Não é que eu não goste de produto perfumado, é porque eu implico com o cheiro do produto. Então, se eu não gostar do cheiro, eu não consigo usar o produto. E eu tinha visto muita gente falando que a base era muito perfumada. Você sentia muito cheiro de perfume, um perfume floral. E realmente ela é muito perfumada. Mas eu acho que ela é mais perfumada na embalagem do que na pele. Quando você aplica, você sente o cheiro do produto. Mas sei lá, depois de 30 minutos, uma hora, você já não sente o cheiro da base na sua pele. Tanto que é uma coisa que a base não me incomoda. Parece que eu não tô com nada, parece que eu não tô usando nada, porque é uma base que não me incomoda nem na textura, nem no cheiro. Então, assim, o cheiro realmente não me incomoda. É um cheiro forte. Pode ser uma coisa negativa para vocês, mas assim, para mim não foi. Então eu vou dar nota 4,5, só porque eu acho que pode atrapalhar você que não gosta muito de cheiro e tudo mais. Mas dizendo aqui a minha experiência para vocês, eu não sinto cheiro ao longo do dia. E o último tópico é o preço. Ela não vende ainda aqui no Brasil. Inclusive, Huda Beauty, venha para o Brasil, que eu tenho certeza que você vai fazer muito sucesso, porque as pessoas estão loucas na sua marca. Ela só vende nos Estados Unidos e na
Europa, que são os lugares que vende a Huda Beauty, a marca, tanto na Europa quanto nos Estados Unidos, ela custa 40. Então, a moeda local, ela custa 40 euros na Europa e 40 dólares nos Estados Unidos. Vale mais a pena você comprar nos Estados Unidos, mas fica ao seu critério. Se quiser me levar também para algum deles, eu dou uma consultoria especial de maquiagem. Convertendo, dá mais ou menos uns 160 reais. Acho que se ela vier pro Brasil, ela não vai custar 160 reais, ela vai custar uns 200 e pouco. E aí já fica um preço mais caro. Mas pra qualidade dela, pra cobertura e pra durabilidade, eu acho que é um preço muito justo. E assim, não é um preço barato. Não vou dizer aqui pra vocês que 160 reais é um preço barato. Não é, mas eu acho que é um preço justo pra qualidade do produto. E ela vem com 35ml. E aí eu peguei a base da MAC, que é a base Studio Sculpt. Ela tem essa mesma proposta de ser uma base mate e de alta cobertura, tipo super cobertura, e ela custa 189 e tem 40ml. Então, fazendo as contas aqui que eu fiz antes, é lógico que eu não fiz essas contas de cabeça, a base da Huda custa mais ou menos 4,57 por ml, enquanto a base da MAC custa 4,72 por ml. Então assim, é uma base que você ainda tá comprando mais barata do que as bases parecidas. Resultado final e nota final dessa base ficou com 4,5 e alguns quebradinhos, 4,6. E eu acho que é a nota mais alta que já teve em alguma resenha de base aqui neste canal. Ela é uma base realmente que eu gostei muito. Não é uma base que eu estou usando todos os dias, porque ela é uma cobertura mais pesada. Então assim, pra mim ela é aquela base que eu uso pra ocasiões mais especiais, pra ocasiões mais importantes ou pra momentos que eu quero que a base dure assim, muito, muito, muito. Se você estiver indo viajar ou se você conhece alguém que vai viajar, é uma base que eu indicaria de verdade. Mas lógico, seguindo todos esses critérios aí, se você gosta de uma alta cobertura, se você tem a pele oleosa. Acho que nem só pele oleosa, sabe? Pode ser uma pele de normal a oleosa, eu acho que vai funcionar bastante. Mas ela é bem sequinha, então sempre faz aquela mesma coisa que eu sempre indico pra vocês, testa na loja e passa o dia inteiro com ela, mesmo que você estiver viajando, sai do hotel, passa na Sephora e testa a base. Enfim, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like pra mim, que é super importante. Não esquece de se inscrever aqui no canal pra sempre acompanhar todos os vídeos que tem por aqui. E me deixa aqui embaixo nos comentários a sua base preferida ou uma base que você gostaria que eu testasse aqui junto com vocês e fizesse uma resenha. Então é isso, a gente se vê no próximo vídeo. Até lá!